Pessoal, chegando aqui para Academia Fit Place, um desafio para a professora Thaís. Bora ver o que vai dar. Gente, professora Thaís, hoje é a desafiada do dia, tá? Nós vamos fazer um... Cobaia. Cobaia, exatamente. Mas vai dar tudo certo, ela treina firme, não estou conseguindo enquadrar aqui como é que eu vou fazer. Aí, pronto. Então nós vamos fazer um vídeo onde a Thaís vai ser desafiada a treinar como atleta. Ela treina forte, ela treina pesado. Eu acho que você treina pesado, porque eu vejo, né? Não, você treina pesado. Vamos ver se ela aguenta fazer um treino de atleta de alto rendimento. Beleza? Hã? Mais alto. Pode voltar devagar. É importante que você descanse na volta. Pode voltar andando. Isso. Descansada, você tem mais força, vai. Tem nada. Vai. Só mais uma. Rápido. Isso. Vai. Vai. Boa. Segundo exercício, tá morto. Qualquer coisa a gente edita, né? Você treina metade de ouro. Ótimo. Faz só mais uma. Encaixa. Encaixa. Segura. Segura. Só mais uma. Show de bola. Vai. Boa. Já contei, tá valendo, vai. Beleza. Boa. Característica de quem malha assim, ó. Tira a mão toda suada. Tá vendo? Ordena. Sai do chão, sai do chão, sobe. Contou 8. Vai. Beleza. Ótimo. Mais uma desse lado. Sai, né? Aumenta esse salto pra cá. Primeiro salto. Aumenta ele mais longe. Aí, voltou. Senta. Isso. Faz só mais duas. Guardou. Faz o salto, não precisa ser direto. Joga a caixa para isso, pode ir. Perfeito. Morreu? 3, 4, 5, 6, aí está indo bem demais, está se superando, não é como outras não que não possa treinar. Bem? Tô bem. Tá. Estamos chegando no fim, pessoal. Já estamos quase no fim, vamos para a parte final aqui com a Thaís. Agora a parte de resistência aeróbica e periférica. Bora ver se ela passa bem. Até agora, 0-1. Está ótimo. Vou dar 4 passos. Vai, 4 passos. É 3 vezes, vamos. Isso, 2, 3, 4. Voltou. 1, agacha mais. 2, 3, 4. Bora mais uma. 1, 2, bora. Não era só 3, 4. Bora? Vamos! Acabou, direto lá. Vai. E aí, pessoal, agora vamos? Pode ir. Vai. Peraí, arma já. Na máquina. Acelera. Vai arder, sequência. Vamos. Bora. Bora. 130 repetições. Vamos. Segue. Vai. Vai. Vai.
50. Vamos. Tentou? Pode subir se quiser. Isso. Pode subir, dá velocidade, tem que dar velocidade. Bora, bora, bora. Vamos. 15 segundos ainda. Para não. Vamos. Segue. Se cansar, senta, mas não diminui a velocidade. Não diminui a velocidade. Vai, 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 vai. 5 segundos, não para. Não para. Bora. Sem parar. 3, bora. 2, bora. 1, deu. Aí sim. Nem morreu. Tudo de novo. Pode ir. 2. Vai. Mais uma, vamos. Agora que é a hora do guardo. Bora. Vai. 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 Tá bom? Direto pra lá. Vou filmar na sequência já, vamos. Sentou. Mais 30, vai. Segue. Foi, quantas deu? Diminui e termina. Diminui e termina, vai. Acelera, vai. Bem rápido. Isso. Bora. Vai, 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 vai. Vamos? Vai. Bora. Trintinha. Pra terminar o ciclo. Rapaziada, conta aí. Quanto eu dei? 10, 10. Vai. Bora. Pesou muito? Valendo, vamos. Vai em pé até a hora que der. Vai em pé até a hora que der, vamos. Segue. 18 segundos. Bora, não cai não. Mantém a velocidade. Mantém a velocidade. Força, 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 tá acabando. 10 segundos, vai. Diminui um pouquinho, mantém. Pode sentar. Senta e mantém a velocidade. Vai, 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 vai. 6 segundos, acelera. Acelera, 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 acelera. Vai. Deu. Deu. Respira. Acabou. Tá passando aí. Tá com raiva de mim? Bora, vai revezando. Mais rápido, vamos. Nessa paradinha. Acende a perna. Acende a perna. Isso. Mais rápido. Vai. Imagina se você tá dando um tiro, tá correndo. Galera, vai queimar no final, deixa seguir. Se precisar, baixa o peso e continua. Bateu, já vem. Bateu, já vem. Duas. Isso. Bora. Três. Vai, chegou. Vai embora. Não põe a mão no muro, não. Põe a mão no muro, não. Só na linha. Tocou o pé na linha, vem. Quatro. Vai. Final. Finalzinho. Acabando, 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 acabando. Bora, vai, ó. Fecha lá. Fecha lá. Vai. Vai. Acelera. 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 Chegou. Show de bola. Parabéns. E aí, gente? O que vocês acharam? Eu acho que ela saiu muito bem. Parabéns, Thaís. Além de se esforçar e se superar em todos os sentidos, ela ultrapassou os limites do próprio corpo,
se superando em todos os sentidos, desenvolvendo o máximo que ela pôde do seu potencial ali no treino. Foi bem legal e a intensidade, a entrega foi ao limite mesmo. Vocês viram como que ela terminou o treino e era essa a ideia, mas passou muito bem na tarefa e passou muito bem no desafio. Acho que ela venceu o desafio. Parabéns mais uma vez, show de bola. Quem será o próximo? Bora ver. Pessoal, vocês vão ver os exercícios, nem todos estão explicados, né? Então a gente fez uma série de exercícios de potência, a maioria deles com saltos, né? E foram feitos em séries decrescentes, então eu variei, então vou só dar alguns exemplos. Eu comecei, exemplo, salto no lateral, 6 execuções para cada perna, segunda passagem 4, terceira 2, foi mais ou menos assim, tá? Então eu fiz conforme o desgaste vinha, eu diminuía isso para cada exercício. Os últimos exercícios só foram dois circuitos, né, pequenos de 3 exercícios. Vocês vão ver que um é deslocamento lateral com a miniband, cadeira extensora e bike. 30 segundos em cada, tá? Repetindo 2 vezes também. Uma vez em cada, intervalo de 1 minuto e repetição igual na segunda passagem. A segunda série que terminou o desafio era uma elevação unilateral de quadril, com a cadeira flexora, mesa flexora, né? E um pique de 30 segundos na quadra, que dava mais ou menos 6 bate-voltas. Tá? Esse foi o exercício final, para que vocês entendam bem e, quem sabe, executem igual aí. Um abraço.